Havendo o quórum regimental, estando presente o Ministério Público, declaramos aberta a sessão 1304. Em votação, a ata da sessão 1303 é aprovada a referida ata. Passamos para o julgamento de processo. Iniciamos com o processo 20.185. Com a palavra, o conselheiro José Augusto Araújo de Faria. Muito obrigado, senhor presidente, nobres procuradores, senhor procurador, perdão, senhoras conselheiras, senhor conselheiro. Esse processo trata-se da prestação de contas de gestão da empresa de assistência técnica e extensão rural do Acre, EMATER, exercício orçamentário e financeiro 2014. Responsáveis, Lourival Marques de Oliveira Filho, período de 1º de janeiro a 2 de abril de 2014, Mamede Dancar Neto, de 3 de abril a 31 de 12 de 14 também, encaminhado de acordo com as orientações legais desse tribunal. Encaminhado à DAFA, terceira gestão e relatório de análise técnica, constatou várias irregularidades a seguir descritas, dois pontos a... ausência de atualização do inventário de bens imóveis, subitens 1.1 e 5.1b. Ausência do parecer sobre as contas da entidade emitido pelo controle interno e portaria de nomeação dos controladores, do controlador, controladores, subitem 1.1 e 1.3. C. Ausência do demonstrativo de movimentação do almoxarifado, subitem 1.1 e 5.1. D. Diárias do exercício 2014 pendentes no valor de R$ 1.249,76, que até a data 16 de 9 de 2015 ainda não haviam sido regularizadas, e ainda o não cumprimento dos prazos previstos na legislação para concessão de diárias, além de demonstrativos enviados de desacordo com o item 13, anexo 8º da resolução 87/3 do STCE, subitem 7.2, e E. Contratação direta acima do limite permitido, conforme o parágrafo 1º do artigo 24 da Lei Federal 8666/93, item 8. Ainda as seguintes falhas, dois pontos, F, seguindo. Ausência de informação no relatório circunstanciado, não identificando itens como gastos e investimentos do período, nem avaliação dos resultados obtidos, atendendo apenas parte do item 3º do anexo 8º da resolução TCE 87/2013, item 3. G. Divergência de R$ 1.487,43 entre o demonstrativo de recursos recebidos juntamente com o demonstrativo de detalhamento da despesa e a demonstração do resultado do exercício, subitem 4.1. H. O demonstrativo que trata das demonstrações financeiras está em branco, em desacordo com o disposto do artigo 1º, do parágrafo 1º do artigo 176 da Lei nº 6.404/76, item 8º, anexo, perdão, item 18 do anexo 8º da resolução TCA, que é 87/2013, item 5. E, obrigações a curto e longo prazo desfavoráveis à manutenção das atividades vitais da empresa, tornando-a insolvente, item 5.1. J, relatório de inventário geral de bens móveis com data de referência do inventário de 10/6/2014, não observando a data de 31/12/2014, que seria a data base, subitem 5.1. I, H. Perdão, L. Fornecimento de combustível pela EMATER Acre S.A. Prof. sem documentação, comprovando algum termo de cooperação, item 7. M. Na observância das normas regulamentares de suprimento de fundos, quanto aos prazos, bem como equívoco quanto à classificação da conta de clientes no balanço patrimonial, subitem 7.1N, contrato firmado com a empresa Autopostuale 5, limitada, com data posterior à data da nota de empenho, item 8. O, ausência de assinatura dos gestores no demonstrativo de composição do capital social, alteração do estatuto nas demonstrações financeiras, parênteses, entre gestor e contador, fecha parênteses, dos demonstrativos de recursos recebidos, recursos concedidos e do parecer do Conselho Fiscal por seus membros. Itens 5, 9, 10 e 12, subitens 5.1.2. P. Ausência de justificativa pelo gestor sobre cancelamento de resto a pagar. Item 15.
citadas eletronicamente, o senhor Gilmamed Dancar Neto e Lodival Barco de Oliveira Filho, a senhora Mariúcha Brasil Corrêa da Cunha e ainda o senhor Gerôncio Maia Filho, em conformidade com o artigo 57 da Lei Complementar Estadual 38/93, esses, em tempo, apenas a senhora Mariúcha Brasil Corrêa da Cunha apresentou defesa, tendo os demais deixado passar em Alves as suas oportunidades de defesa, conforme a dando da Secretaria das Sessões. 4. Caminhada do documento ao SADAF foi elaborado pela terceira IGCE, o relatório complementar de análise técnica, informando que a documentação apresentada pela responsável, senhora Mariúcha Brasil Corrêa da Cunha, sanou apenas o item 17.5, folha 219, volume 1 dos autos. Como os demais citados deixaram de apresentar suas defesas ou justificativas, presumem-se verdadeiras as demais irregularidades. Caminhado do processo, Ministério Público de Contas, o juiz-procurador Sérgio Cunha Mendonça se pronunciou no feito às folhas 255/258, excelência. É o meu sucinto relatório. Pois não, nobre conselheiro José Augusto, passamos a palavra ao nosso procurador. Senhor presidente, demais conselheiros e conselheiras, como visto, é a prestação de contas da Emater de 2014, tendo como responsáveis os senhores Lorival Marques de Oliveira Filho, no primeiro período, foi de 1º de janeiro a 2 de abril do exercício, e dessa data em diante, responsabilidade do senhor Mamed Dancar Neto. A terceira GCE inicialmente pronunciou-se as folhas 201 a 221. Regularmente citados, os dirigentes já identificados, quedaram-se eles inertes, conforme certidão. Consta ainda que a ex-diretora administrativa Mariúcha Brasil Corrêa da Cunha apresentou defesa. A terceira GCE emitiu seu relatório complementar, as folhas 246 a 251, cuja análise destacou as seguintes falhas. Número 1, inventário dos bens imóveis desatualizado. 2, falta de encaminhamento do parecer do controle interno. 3, diárias pendentes de regularização no valor de R$ 1.249,76. Neste item, foi apurado o descumprimento dos prazos previstos para a concessão e envio do referido demonstrativo. 4. Informações incompletas no relatório circunstanciado, não indicando itens tais como os gastos e investimentos no período e avaliação dos resultados obtidos. 5. Divergência entre os demonstrativos de recursos recebidos, com o de detalhamento da despesa e a demonstração do resultado do exercício. 6. O demonstrativo que trata da publicação das informações financeiras foi encaminhado em branco. 7. Obrigações de curto e longo prazo desfavoráveis à manutenção da empresa. 8. Relatório geral de bens móveis com erro na data de referência. 9. Fornecimento de combustível à CEAPROF sem comprovação de cooperação a esse respeito. 10. Inobservância das normas que regem a concessão de suprimento de fundos. 11. Contrato firmado com o Alto Posto Ali Quinto, limitada, com data divergente na nota de empenho. 12. Falta de assinaturas dos gestores no demonstrativo de composição do capital social, alteração do estatuto, nas demonstrações financeiras, nos demonstrativos de recursos recebidos e concedidos, e de seus membros do Conselho Fiscal, no seu parecer. E 13. Ausência de justificativa do gestor no cancelamento de restos a pagar. Verifica-se que a senhora Mariúcha Brasil Corrêa obteve êxito nas justificativas apresentadas acerca da participação em uma contratação inicialmente considerada irregular. Os esclarecimentos foram acatados pela terceira IGCE, razão pela qual esta não deve sofrer qualquer imputação. Da mesma maneira, o primeiro dirigente, senhor Lorival Marques de Oliveira Filho, foi responsável pela gestão da empresa nos 3 primeiros meses do exercício em exame, sem que fosse atribuída a ele a prática dos atos tidos como irregulares, ou mesmo a omissão no encaminhamento de informações e documentos inerentes à prestação de contas. Tais responsabilidades ficaram a cargo do segundo dirigente, o senhor Mamed Dancar Neto, gestor da empresa, entre 3 de abril ao final do ano. Após a manifestação do Ministério Público em 30 de 6 de 2016, o senhor Gerôncio Maia Filho, contador da empresa à época, apresentou defesa. A terceira IGCE acatou parcialmente as justificativas apresentadas, dando por sanada a ausência de assinaturas em alguns demonstrativos, ante o encaminhamento da documentação corrigida. As demais falhas permaneceram da mesma forma como assinaladas no pronunciamento anterior.
Desse modo, o colega Sérgio Cunha opina pela emissão de acórdão considerando irregular a matéria com base na letra B do inciso 3º do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte, em virtude de as irregularidades catalogadas nos itens 1 a 3 deste pronunciamento configurarem graves infringências à legislação. 2. Pela aplicação de multa com base no item 2º do artigo 89 da mesma lei, a critério do plenário ao seu responsável. E 3. Notificação do atual gestor para a correção das falhas elencadas de nos itens 4 a 11, digo, e 13 deste pronunciamento, sob pena de responsabilidade em caso de repetição. É o parecer, excelência. Obrigado, nobre procurador. Uma palavra, o relator. Excelência, eu vou no mesmo sentido do procurador, sendo que eu voto mais pela aplicação multa-sanção ao senhor Romero Dancar Neto, diretor-presidente de época, no valor de R$ 3.570. As demais situações idênticas ao que acabou de adotar, incorpore e transcrevo na íntegra. E aí, após formalidade de estilo, pelo aquele momento feito, excelência. Meu voto. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu com a devida vênia, eu acompanho o entendimento, tanto do nobre relator, quanto do douto Parquet, com relação às falhas apontadas. No entanto, os 4 itens que resultaram como irregularidade, eles acabam não penalizando, porque a falta de inventário, nós estamos falando de 2014. É isso também. O parecer do controle interno, mesmo ele não existindo, nós temos dado a responsabilidade sempre para o gestor. A outra falha é almoxarifado e diária sem prestação de contas de R$ 1.249,76, que é valor de pequena monta. A parte de suprimento de fundos, conforme apresenta o relatório, ele foi apresentado a prestação de contas em atraso, então os R$ 8.000 do suprimento de fundo, eles não estão irregulares, apenas houve um atraso na prestação de contas. As demais são falhas, e nesse sentido, concordando com as falhas apontadas, mas entendendo que são falhas e não irregularidades, eu volto pela regularidade com ressalva da matéria. Como voto, excelência? Conselheira Dulcinea. Da mesma forma, senhor presidente, pela regularidade com ressalva. Conselheira Maria de Jesus. Regular com ressalva, excelência. Por maioria, nos termos do voto do conselheiro. Conselheiro relator. Vencido em parte, conselheiro relator. Que continua com a palavra com o processo 20.168. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhor conselheiro Antônio Malheiro. Agora, a prestação de contas da administradora da Zona de Processamento de Exportação do Acre, ZPE, Acre. Exercício Orçamentário Financeiro 2014, de responsabilidade do senhor Edvaldo Soares Magalhães, diretor-presidente, à época, também encaminhada esta Corte, de acordo com o que estabelece as normas legais, encaminhada a documentação da AFA, transcendência em relatório de análise técnica, constatou irregularidades e ressalvas. Quais irregularidades? A ausência de informações sobre o estágio atual da desapropriação do imóvel, do imóvel onde está instalada a zona de processamento de exportação Acre para efeito de acompanhamento desta egrégia cor de contas dos bens patrimoniais da sociedade, item 5.1. E bem na observância à resolução 76/2012 desta egrégia corte, em face da ausência de controle interno, item 14. E ressalvas, em consistência do balanço patrimonial no registro da conta fornecedores, também 2014 lá, R$ 1.134,42, que representando saldo idêntico ao exercício anterior, sem nota explicativa, item 5.1. Inconsistência da demonstração de resultado do exercício, registro do valor de R$ 3.000,00, relativos à rubrica denominada assessoria contábil, em face da existência do convênio de cooperação técnica 1/2015, celebrado entre a Agência de Negócios do Acre, SA-ANAC, e a administradora da ZPE, com o fito de assegurar a prestação de contas da referida ZPE, referente ao exercício financeiro e análise, item 6.2. Citados eletronicamente, os senhores Edvaldo Soares Magalhães, diretor-presidente da época, e Vandré da Costa Prado, contador, a folha 37/42, o primeiro requereu cópia integral do processo para fundamentar sua defesa,
apresentando-as às folhas 46/56, mais documentação de folha 55/95. O segundo também apresentou defesa de folha 96/97 dos autos, sendo ambas de natureza tempestiva. Quarto, encaminhado o processo à DAFO, a terceira IGCE, em novo relatório conclusivo de análise técnica, considerou que a documentação apresentada pela gestora em sua defesa não trouxe elementos suficientes para que sanassem totalmente as irregularidades e a ressalva apontada no relatório técnico preliminar de folha 117/33. Assim, ratifica o entendimento inicial, mantendo a irregularidade apontada no item 2.4 do relatório e análise e a ressalva indicada nos itens 2.2, 2.5 e 2.6. 5. Encaminhado o processo ao Ministério Público de Contas, o procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira se pronunciou no feito à folha 113. Em tempo, verifiquei a existência do convênio de cooperação técnica 1/2015, foi celebrado entre a agência de negócios ANAC e a administradora da ZPE, com fito de assegurar somente a prestação de contas da ZPE referente ao exercício financeiro 2014, é que se pode abstrair do contexto do processo a que está justificado nos autos. É o sucinto relator, excelência. Por não, nobre relator, conselheiro, com a palavra o procurador para o seu pronunciamento. A matéria tempestiva tem responsabilidade do senhor Edivaldo Soares Magalhães, cuja instrução, após o contraditório, apontou a manutenção das seguintes distorções. Inconsistência na demonstração do resultado do exercício de R$ 3.000,00, relativos à rubrica sobre assessoria contábil, em face da falta de documentos hábeis de eventual contratação. Apresentação de um saldo idêntico ao do exercício anterior na conta fornecedores do balanço patrimonial de R$ 1.134,42, sem explicação. Ausência de justificativas ou declaração de nada consta em relação às concessões e comprovações dos suprimentos de fundos da origem. E ausência de controle interno em desacordo com a Constituição e a Resolução 76 de 2012. Nessas condições, e não havendo apuração de danos, mais presentes irregularidades graves na nossa avaliação, endossamos a proposta da análise de seu julgamento como irregular e de aplicação de multa ao responsável, a teor da letra B do inciso 3º do artigo 51, combinado com o parágrafo único do artigo 54, ambos da lei complementar 38. É o parecer. A palavra o nobre relator. Excelência, ante o exposto de todos os autos consta, eu voto pela emissão de acórdão, considerando regular com ressalva, a pressão de contas da administradora da zona de processamento e exportação do Acre. Exercício orçamentário e financeiro 2014, de responsabilidade do senhor Edivaldo Soares Magalhães, diretor-presidente à época, com fulcro do inciso 2, artigo 851 da Lei Complementar Estadual 38/93, valendo como ressalva a inconsistência da demonstração de resultado do exercício no registro do valor de R$ 3.000,00 relativa à rubrica denominada assessoria contábil, que refere-se a despesas de serviços contábeis atinentes ao exercício 2013, cujo serviço foi executado também no referido exercício de 2013, porém o efetivo pagamento é realizado só no ano 2014, conforme está demonstrado a nota fiscal e anexo, documento 5. Após a formalidade de estilo, pelo arquivamento feito, excelência. Meu voto. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinea. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Na unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 22.199. Obrigado, senhor presidente, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhor conselheiro. Agora é um pedido de revisão do acordo 6.818/2010 e no parecer prévio 420/2010, exarada nos autos do processo 17.149, com dois anexos, pressão de contas da Prefeitura Municipal de Chapuri, exercício 2004, diante das justificativas e novos documentos inseridos nos autos. Caminhada toda a documentação da foi elaborado relatório pela segunda GCE, concluindo que, apesar da justificativa do contrato apresentado pelo senhor Júlio Barbosa de Aquino, essas não foram suficientes ao saneamento em sua totalidade das inconformidades anteriormente apontadas, tendo em vista que foram saneadas as seguintes, dois pontos A. Em sua totalidade, a divergência entre o saldo do exercício anterior, informando
informado no saldo inicial do balanço financeiro de 2004, cujo valor foi R$ 578.287,94, e aquele informado nos balanços do exercício 2003, cujo valor foi R$ 576.487,94, segundo considerando o parecer prévio. Em razão das justificativas e documentos examinados, apresentados os requisitos de admissibilidade listada no item 3.2.1 do relatório da segunda GCE. B. Foi saneada parcialmente a divergência entre o saldo financeiro transferido para o exercício seguinte, no valor de R$ 245.170,53, boletim financeiro, folha 109 da apenso 1, tendo em vista que neste pedido de revisão, o valor confirmado do saldo financeiro foi R$ 238.305,73, implicando numa divergência da ordem de R$ 6.864, evidenciado nos itens 3.1 e 3.2 do relatório segundo o GCE. Em observação, foram mantidas em sua totalidade as demais inconformidades apontadas no parecer prévio, número 420/2010, em razão da ausência de documentos novos suficientes ao saneamento das inconformidades apontadas pela análise anterior, item 3.2.3 do relatório. Caminhada ao Ministério Público de Contas, foi emitido pronunciamento da Lato Solus Procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. Eu sucinto o relatório, Excelência. A palavra, o nobre procurador. Trata-se de pedido de revisão tempestivo da lavra do senhor Júlio Barbosa de Aquino, através de advogado constituído, em desfavor do acordo 6818 de 2010 e do parecer prévio 420 do mesmo ano, que considerou irregular a prestação de contas do recorrente, como o prefeito Chapuri, em 2004, e lhe aplicou multa de R$ 714, além de determinar a abertura de processo autônomo para apuração de responsabilidade em razão da falta de comprovação do saldo transferido para o exercício seguinte. O recorrente assevera que a diferença entre o saldo transferido para o exercício seguinte, R$ 245.170,53, e o saldo comprovado, um pouco mais de R$ 217.000, ocorreu em razão do lançamento errôneo nas contas contábeis. Sustenta também que a divergência entre o saldo do exercício anterior, informado no saldo inicial do balanço financeiro de 2014 e aquele informado nos balanços de 2003, se deu em decorrência da mudança do processo contábil, que passou do procedimento manual para o sistema informatizado, destacando ainda que os saldos contábeis foram devidamente corrigidos no exercício de 2005, razões pelas quais requer a reforma do acórdão e do parecer em questão. Análise procedida verificou que a documentação ora apresentada esclareceu a inconformidade relativa à divergência entre o saldo do exercício anterior e o informado nos balanços de 2013, bem como sanou parcialmente a divergência entre o saldo financeiro transferido para o exercício seguinte e o saldo devidamente comprovado, permanecendo, contudo, as demais inconformidades apresentadas na decisão recorrida, pelo que sugeriu o provimento parcial do pedido. Preliminarmente, cumpre ressaltar que o parecer prévio 420 foi rejeitado pela Câmara de Chapuri através do Decreto Legislativo nº 1 de 2012, estando encerrada a participação do Tribunal na matéria. Quanto ao Acórdão 6818, o presente pedido preenche os requisitos de admissibilidade definidos no artigo 70 da Lei Complementar 38, inclusive a tempestividade, uma vez que o responsável só foi notificado em 2013. No que se refere ao mérito, verifica-se de fato que o valor correto do saldo financeiro para o exercício seguinte, pendente de comprovação, é de R$ 27.918,49, sendo que após a apresentação dos novos documentos, restou confirmado pela conciliação o montante de R$ 21.053,69, restando pendente de comprovação a quantia de R$ 6.864,80. Ademais, registra-se que o sucumbente não se insurgiu sobre a multa constante do acordo. Tampouco apresentou qualquer outro documento que pudesse modificá-la. Ante o exposto, a doutora Ana Helena opina pelo conhecimento do presente pedido, por ser próprio e tempestivo, para no mérito lhe seja dado parcial provimento, para fins de reformar tão somente a letra B do acordo, cuja ausência de comprovação subsistiu em R$ 6.864,80, mantendo-se os demais termos da decisão. É o parecer. A palavra, o nobre relator.
Estabeleceu no mesmo sentido também, subsistiu apenas R$ 6.164,80 e eu voto também para o Ministério Público, que após a validade de estilo pelo arquivamento feito ao Senado. Sem devolução. Sem devolução. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Nareiro. Excelência, acompanha o voto pela reformulação do acórdão, tirando a devolução, tendo em vista que ele fez uma comprovação, ficou 6.797, pode ter sido taxa, mas 2004 já não conseguiu comprovar. Mas, por ser valor de pequena monta, eu acompanho na íntegra o voto do novo relator pela reformulação do acórdão sem devolução. É como pode ser. Conselheira. Da mesma forma, senhor presidente, acompanho o relator, que entende que não tem devolução, apenas a irregularidade. Nesse sentido, na íntegra, com o conselheiro relator. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Na unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 20.459. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, conselheiro Antônio Malheiro. Agora é um processo de recurso e reconsideração do julgamento das contas anuais do exercício 2008 da Prefeitura Municipal de Feijó, de responsabilidade do senhor Francisco Mar Fernandes de Albuquerque, prefeito da época, julgada por esta corte no parecer prévio 544-2014 e acordo 9075-2014, também em sessão plenária de 13 de novembro, o qual decidiu em destaque dois pontos. Um, condenar o senhor Francisco Mar Fernandes de Albuquerque a devolver aos cofres do Tesouro Municipal de Feijó no período de 30 dias, devidamente corrigido e acrescido de juros legais, nos termos do artigo 54, caput da Lei Complementar 38/93, os seguintes valores impugnados pela análise técnica: R$ 8.601,40, correspondente às diárias concedidas indevidamente a prestador de serviços técnicos profissionais B, R$ 290.758, relativo ao fretamento de aeronaves sem comprovação da efetiva realização da despesa. 2. Aplicar multa ao senhor Francisco Fernandes de Albuquerque no valor correspondente a 10% do montante a ser devolvido, com fundamento no artigo 88 da Lei Complementar Estadual 38/93, assinalando prazo de 30 dias para efetivo recolhimento em favor do Tesouro do município de Feijó e de tudo dando ciência ao Tribunal de Contas. 3. Remeteu apurado ao Ministério Público Estadual para conhecimento e adoção das medidas que entender cabíveis. E 4. Caminhar cópia dos autos à Câmara Municipal de Feijó, a quem compete o julgamento desta pressão de contas, a teor do disposto do artigo 23 da Constituição Estadual. B. Caminhar da documentação da AFA, segundo o GCE, relatório complementar de análise técnica, folha 45/56, conclui manifestando-se A. Pela aceitação das alegações que restou sanada a irregularidade com relação à concessão de diárias no valor de R$ 8.601,40 aos prestadores de serviços técnico profissional, em face do defendente ter devolvido aos cofres do Tesouro o valor pago indevidamente a esse, acrescido da correção monetária, conforme o documento comprobatório anexo dos autos. B. Também restou comprovado por meios justificativos e documentos cabíveis que não persiste diferença entre o valor do gesto apagado no final do exercício de 2007 e o saldo inicial do gesto apagado no exercício de 2008, ensejando tais evidências na anulação do item 1, letra A, do acórdão recorrido, e do item 1 e 6 do parecer prévio 544/2014. C. Porém, quanto às justificativas apresentadas pelo recorrente no que se refere à contratação de show para a festividade do aniversário do Estado de Feijó, sem observâncias das normas previstas na Lei Federal 8666/93, ao fretamento de aeronaves sem realização dos procedimentos licitatórios e sem apresentação dos contratos, a inconsistência do saldo patrimonial, ativo e real líquido e a extrapolação do limite dos gastos com pessoal, Lei Complementar Estadual 101/2000, artigo 20, inciso 3º, alínea B, foram insuficientes e sem valor probal para sanear essas irregularidades, conforme os itens 1.2, 1.3, 1.4 e 1.6, constando do relatório e análise. Em face disso, sugeriu, reformando a decisão referida no acórdão 9.075/2014, anular o item 1, letra A, quanto a R$ 8.608,40, correspondente às diárias concedidas indevidamente a prestadores de serviços técnicos profissionais, mantendo irregulares as contas da Prefeitura Municipal de Feijó, relativas ao exercício 2008 de responsabilidade do senhor Francisco Mar Fernandes de Albuquerque, com fundamento do inciso 3º, alínea B e C, do artigo 51 da Lei Estadual 38/93, em face do agente ter violado a Lei Federal
8666/93, ao contratar a empresa Pop Show Limitada para realizar um evento nas festividades do aniversário da cidade de Feijó. Item 1.2. Efetuou pagamento menor de R$ 290.658, referente ao fretamento de aeronave sem comprovar a efetiva realização da despesa. Item 1.3. Descumpriu normas de natureza contábil ou apresentou inconsistência no saldo patrimonial ativo real líquido. Item 1.4. E, por último, não observou o disposto do artigo 20, inciso 3º, a linha B da Lei Complementar Federal 101/2000, ao extrapolar os limites de gasto com o pessoal do Poder Executivo. C. Encaminhado o processo ao Ministério Público Especial, procurou o juiz de Melo Metz, pronunciou do feito a folha 73/76. Após essa fase, foi encaminhada ao meu gabinete uma documentação complementar, advinda da parte do senhor Francimar Fernandes de Albuquerque, com novas informações, a qual mandei a ADAF para análise, que, acostado aos autos, formam as folhas 79/85, tendo a segunda GC emitido relatório complementar de análise técnica, concluindo que essa documentação alterou apenas o item 1.3 do relatório complementar, onde o recorrente enviou alegações, anexo 1 e 2, com cópia dos empenhos e algumas notas fiscais que visavam demonstrar a prestação do serviço e comprovando o pagamento do valor de R$ 76.694,00 efetivamente comprovados no fretamento de aeronaves. E cabe aqui ressaltar que esse valor equivale apenas a uma parte do montante de R$ 290.758,00, pelos quais o gestor foi condenado à devolução, restando ainda a comprovar o valor de R$ 211.694,00. Finalizando, a DAF sugere dois pontos: reformar a decisão proferida no Acordo 9075/2014 e no parecer prévio 544/2014, anulando apenas o item 1, letra A, do Acordo 9075, mas mantendo as irregularidades das referidas contas da Prefeitura de Feijó, relativo ao exercício 2008, e responsabilidade do senhor Francimar Fernandes de Albuquerque, com fundamento na Lei Complementar Estadual 38/93, artigo 51, inciso 3º, a linha B e C, em face do agente ter violado a Lei Federal 8666/93 ao contratar a empresa Pop Show para realizar um evento nas festividades de aniversário da cidade de Feijó. Item 1.2, também efetuou o pagamento na ordem de R$ 211.794,00 referente ao fretamento de aeronave sem comprovar a efetiva realização da despesa. Item 1.3, descumpriu norma de natureza contável ao apresentar inconsistência do saldo patrimonial do ativo real líquido, item 1.4. E, por último, não observou o disposto do artigo 20, inciso 3º, letra B, da Lei Complementar Federal 101/2000, ao extrapolar o limite de gasto com o pessoal do Poder Executivo. Cabeado novamente ao Ministério Público de Contas, o procurador-geral Isidro Mernandes, pronunciando feito a folha 99/104. Em tempo, caminhei o feito à Secretaria das Sessões para atendimento à solicitação dessa aí 306/2016 e dar prosseguimento às razões ali expostas. G. Em face disso, foi juntado aos autos o aditamento da petição do senhor Francimar Fernandes de Albuquerque, informando que estava encaminhando todos os documentos referentes ao pagamento de passagens efetivada pelo município de Feijó no exercício 2008, solicitando gentilmente que acatássemos os termos dessa defesa, considerando-a regular, dentre os quais estavam os empenhos, pagamentos, notas e faturas, documentos de folhas 01-520/522, anexo. H. Caminhada DAF, a segunda GCE, elaborou relatório referente à análise dos recursos ordinários, de folhas 112/117, constatou que dos valores pagos em 2008 no montante de R$ 290.758,00 relativo ao fretamento de aeronaves, sem comprovação da efetiva realização da despesa, o responsável logrou êxito em comprovar apenas o montante de R$ 177.264,00, continuando devendo devolver aos cofres municipais o equivalente a R$ 113.494,00 que foram pagos a título de frete de aeronaves sem a devida comprovação da realização da despesa. E, porém, vendo os autos quanto a este último apontamento analisado pela DAF, constatei que os documentos trazidos pelo autor por meio de anexos 3 e 4 são diferentes daqueles apresentados na data de 20 de novembro de 2015, sobre a forma de anexos 1 e 2 do recurso analisado. Portanto, esses valores agora comprovados, no montante de R$ 177.264,00, deverão ser somados a R$ 76.964,00, já comprovado anteriormente,
gerando um montante de R$ 254.228, efetivamente comprovado das despesas. Isso, naturalmente, com fretamento das aeronaves durante o exercício de 2008 pela Prefeitura de Feijó. Terminando o processo, novamente, o Ministério Público de Contas, novo parecer do Procurador João Isidro Melo Neto, agora as folhas 121/124, excelência. O presente feito foi distribuído originalmente ao conselheiro Ronaldo Polanco em 15/16/2015, veio por redistribuição em 29/7 do mesmo exercício e após a instrução devida, retornou ao gabinete em 4 de setembro do corrente ano, excelência. É o meu parecer. Sucinto relatório. Pois não, nobre conselheiro José Augusto, uma palavra o procurador para a sustentação do seu pronunciamento. Recurso de reconsideração do senhor Francimar Fernandes de Albuquerque, em face da decisão que julgou suas contas de gestão e emitiu parecer prévio nas suas contas de governo como prefeito de Feijó em 2008. Das contas de governo, observa-se que o parecer prévio 544 de 2014 considerou como causas da irregularidade da matéria as seguintes ocorrências. Número 1, pagamento de áreas sem amparo legal para prestadores de serviços. 2, contratação de show para festividades do aniversário da cidade, sem observância da Lei 8666. 3. Fretamento de aeronaves sem realização dos procedimentos licitatórios e sem apresentação dos contratos. 4. Inconsistência do saldo patrimonial, o que se refere ao ativo real líquido. 5. Divergência de valores no saldo de contas, da conta restos a pagar. E 6. Extrapolação do limite dos gastos com o pessoal. Das contas de gestão, observa-se que o acórdão 9.075 do mesmo ano julgou irregulares as contas do recorrente, impondo as seguintes medidas: condenação do senhor recorrente a devolver aos cofres de Feijó em 30 dias R$ 8.601,40, correspondente às diárias concedidas indevidamente a prestadores de serviços técnicos profissionais, mais R$ 290.758 relativo a fretamento de aeronaves sem a comprovação da efetiva realização. Aplicação de 10 minutos sobre esses dois valores, a título de multa acessória, e remessa do apurado ao crivo do douto Ministério Público Estadual. Também, encaminhamento de cópia dos autos à Câmara de Feijó, a quem compete o julgamento da matéria no que toca aos seus aspectos de governo. O presente recurso atende aos requisitos de admissibilidade, é tempestivo e está subscrito por procurador habilitado. Apesar da tempestividade reconhecida, o gestor retornou aos autos em duas novas oportunidades. Na instrução inicial, a área técnica registrou que o gestor comprovou a restituição antecipada aos cofres do município os valores despendidos com diárias para prestadores de serviços, bem como comprovou a regularidade do saldo da conta restos a pagar. Na segunda oportunidade, a análise considerou comprovada parte da despesa com fretamento de aeronaves, da ordem de quase R$ 77 mil, implicando na redução do valor da condenação para R$ 211.794. O parquê pronunciou-se nas duas oportunidades, contudo, em razão de nova defesa protocolizada pelo responsável, os autos retornaram para novo pronunciamento. Segundo o gestor, fundamentando suas razões no último relatório de análise, estava encaminhando todos os documentos referentes aos pagamentos de passagens em 2008, com empenho, pagamento, notas e faturas, para fins de comprovação da efetiva realização das despesas, solicitando assim parecer favorável à regularidade de suas contas. O relatório subsequente refuta o argumento do defendente ao constatar que a documentação enviada foi apta a comprovar apenas R$ 177.264 efetivamente pago na prestação dos serviços de fretamento de aeronaves, correspondendo a quase 61% do total do gasto. Em vista disso, propôs a reforma do aresto em tela para fins de redução do valor a ser ressarcido para R$ 113.494, em razão da não comprovação da efetiva realização das despesas correlatas. Compulsão dos autos, quanto ao único apontamento analisado nesta oportunidade, verifica-se que os documentos acostados pelo responsável, através de anexos 3 e 4, são distintos daqueles apresentados em 20 de 11 de 2015, sob a forma dos anexos 1 e 2 deste recurso. Portanto, os valores ora comprovados de R$ 177.264 deverão ser adicionados aos R$ 76.964,
anteriormente confirmados pelo gestor, importando em R$ 254.228,00, o montante efetivamente comprovado com fretamento de aeronaves no curso de 2008. Desse modo, Dr. João Isidro opina pelo conhecimento do presente recurso, por ser próprio e tempestivo, e no mérito para que lhe seja dado parcial provimento, no sentido de se re-ratificar o parecer prévio, número 544, na parte da ementa para se excluir as expressões pagamento de diárias sem amparo legal e divergência de valores no saldo da conta restos a pagar. Na parte dispositiva, exclusão dos considerandos 2 e 6 relativos a esses itens, que são pagamentos de diárias sem amparo para prestador de serviço e divergência de valores no saldo da conta restos a pagar. E re-ratificar o acordo 9.075, excluindo-se a condenação do gestor a devolver o valor de R$ 8.601,40, correspondente às diárias supostamente indevidamente pagas a prestadores de serviços técnicos profissionais, bem como a multa acessória que lhe é correspondente, de 10%, e a expressão de diárias concedidas indevidamente, constante da ementa. Redução do valor da condenação relativa ao fretamento de aeronaves, sem comprovação efetiva, para R$ 36.530. É o pronunciamento. Palavra do nobre relator. Muito obrigado, senhor presidente. E assim sendo, eu voto pelo conhecimento do presente recurso, por ser próprio e tempestivo, para no mérito dar-lhe parcial provimento, 2.1, para o fim de re-ratificar o parecer prévio 544/2014, 2, na parte da ementa. 2, ou seja, excluir as expressões, aspas, pagamento de diárias sem amparo legal, fecha aspas, e, aspas, novamente, divergência de valores no saldo da conta res a pagar, fecha aspas. Na parte dispositiva, 2, excluir os considerandos números 2 e 6, relativos ao pagamento de diárias sem amparo legal para prestadores de serviço e a divergência de valores do saldo da conta restos a pagar. 2, para o fim de re-ratificar o acordo 9.075/2014, excluindo-se a condenação do gestor à devolução do valor de R$ 8.601,40, correspondente às diárias concedidas indevidamente a prestador de serviços técnicos profissionais, bem como a multa acessória que lhe é correspondente de 10% e a expressão, aspas, diárias concedidas indevidamente, fecha aspas, constante da ementa. 2.1, reduzindo o valor da condenação relativa ao fretamento de aeronaves sem a comprovação da efetiva realização da despesa para R$ 36.530,00 e B, mantendo-se in toto as demais disposições do referido arresto. B, pela verbação dessa decisão no verso do parecer prévio e do acórdão recorridos. E pela certificação da decisão ao recorrente e após a sua formalidade de estilo pelo arquivamento, excelência. É o meu voto. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, acompanho o voto com relação às aeronaves. Quase que ficou tudo resolvido, mas ou por falha da defesa, ou porque a análise não conseguiu enxergar o encontro de contas, ainda ficaram ali 36.530, que o gestor ainda poderá vir e terminar de justificar esse valor. E assim sendo, eu acompanho o voto do nobre relator. Excelência. Conselheira. Da mesma forma, com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Na unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra, com o processo 21.262. É 21.262, excelência, isso? 21.262. Bem, muito obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, conselheiro doutor Malheiro. Agora, trato também um pedido de revisão interposto pela senhora Lucimar Francisco Garcia Barbim contra a decisão proferida por esta corte no acordo do 9.170/2015, plenário TCEAC, em sessão do dia 30 de abril de 2015, que, inconformada com a decisão exarada, interpôs o presente pedido de revisão com a finalidade de reformar o referido acórdão. 2, encaminhado a DAFO, colaborado relatório de folhas 41/52 pela terceira IGCE, que concluiu, por conhecer do pedido de revisão interposto, no mérito acatar parcialmente as razões da revisão analisada em cada um dos itens do relatório,
concedendo provimento ao pedido somente quanto ao resultado deficitário observado no balanço orçamentário, a inconsistência no balanço financeiro em face da divergência entre o valor informado e o saldo transferido para o exercício seguinte e o apurado pela inspetoria na documentação apresentada, restando a comprovar o valor de R$ 7.306,08, também concessão de provimento parcial quanto à apresentação incompleta da atualização do inventário analítico de bens móveis e imóveis, ausência de comprovação de R$ 265.950 na conta aquisição de bens imóveis, descumprindo o artigo 94-96 da Lei 4.320/64, inciso 11, anexo 6º da Resolução TCE 62/2008, e ainda quanto à inconsistência do balanço patrimonial em face das irregularidades apontadas nos dois itens anteriores. Permanecendo os demais itens do acordo recorrido, número 9.170/2015, plenário, sem qualquer provimento. 3. Encaminhado ao Ministério Público de Contas, submetido parcial pronunciamento da Laura Seluz, procurador Sérgio Cunha Mendonça, folha 56/57 dos autos. É o sucinto relatório, excelência. Com a palavra o nobre procurador. Trata-se de pedido de reconsideração interposto pela senhora Lucimara Francisco Garcia Barbim, gerente de Finanças e Patrimônio da Fundacre, à época, em face do Acórdão 9.170, de 2015, emitido pelo Plenário da Corte. A terceira GCE pronunciou-se as folhas 41 a 52. Verifica-se que o presente recurso foi registrado e autuado como pedido de revisão, pelo fato de ter extrapolado o prazo permitido para a interposição do recurso de reconsideração, meio adequado para promover a reforma do julgado. A peça inicial, de folhas 3 e 4, refere-se a pedido de reconsideração, cujo prazo para interposição é de 15 dias, conforme a lei orgânica da Corte. Neste caso, o recurso de reconsideração é adequado, porém intempestivo. O pedido de revisão não se aplica ao caso concreto, pois carece dos requisitos necessários para sua interposição. Portanto, não cabe aqui invocar a fungibilidade dos recursos, posto que restou demonstrado que a gestora manejou o recurso apropriado ao presente caso, todavia fora do prazo permitido em lei, que impede a reapreciação do mérito e eventual reforma do julgado. A substituição de um recurso por outro se revelou inviável, tendo em vista a ausência dos requisitos legais exigidos para o pedido de revisão. Aliás, tal substituição, realizada pura e simplesmente por conta da extrapolação do prazo, poderá vir a prejudicar a própria gestora, uma vez que não comprovou os requisitos necessários para a revisão. Mas nada impede que eu faça no futuro, se valendo de outros argumentos. Portanto, neste caso, creio que não seja possível substituir um recurso por outro, é o entendimento do procurador Sérgio Cunha, e pelo que opina, pelo não conhecimento do expediente, por afronta ao prazo da lei orgânica do tribunal, mais especificamente fixado na letra A, no inciso 1º de seu artigo 65. É o parecer. A palavra do nobre relator. Excelência, então, ante exposto, eu emiti o seguinte voto. Conheço do pedido de revisão interposto pela senhora Lucimara Francisco Garcia Barbim, gerente de Finanças e Patrimônio da Fundacre à época, e no mérito acato parcialmente as razões de revisão, analisado em cada um dos itens do relatório da DAF, reformando a decisão do Acordo 9.170/2015, plenário TCE, na parte em que foi objeto do pedido quanto dois pontos A. Ao resultado deficitário apresentado no balanço orçamentário, B, a inconsistência do balanço financeiro em face da divergência entre o valor informado e o saldo transferido para o exercício seguinte, e o apurado pela inspetoria da documentação apresentada, restando a comprovar o valor de R$ 7.306,08. C, concessão de provimento parcial quanto à apresentação incompleta da atualização do inventário analítico dos bens móveis e imóveis, ausência de comprovação de R$ 265.950 na conta aquisição de bens móveis, descumprindo os artigos 94-96 da Lei Complementar 4.320/64, inciso 11, anexo 6º da Resolução 62/2008 desse TCE, e de inconsistência do balanço patrimonial em face da regularidade apontada nos itens anteriores. 2. Pela averbação da decisão no verso do acordo recorrido. 3. Dar conhecimento à recorrente dessa decisão no termo do artigo 48, parágrafo 1º da Lei Complementar 38/93. E após a formalidade, estilo pelo arquivamento, excelência. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Lucinéia. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Na unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 19.213.
Muito obrigado, senhor presidente, nobre procurador Mário Sérgio, senhoras conselheiras, senhor conselheiro Antônio Malheiro. Agora, é um processo autuado para apurar possíveis responsabilidades na contratação de médicos sem o devido certame público e sem o necessário e indispensável registro mediante denúncia realizada pelo Conselho Regional de Medicina do Estado do Acre. Isso na data de 18 de setembro de 2007. Já deu tempo para o cara se formar de novo e está feito residência. Da qual relata a situação irregular da contratação de médicos em vários municípios do Estado do Acre, dentre os quais o de Plá de Castro. Caminhada da documentação, a 4 IGC elaborou o primeiro relatório e ainda esse relatório técnico complementar de folha 200/207, concluindo que ficou demonstrado que o gestor neste ato agiu de maneira contrária ao ordenamento jurídico, com total desrespeito a princípios estruturantes da administração pública, de forma que seus atos feriram por completo todos os princípios da administração pública, sendo sua atitude classificada como improbidade administrativa, conforme no artigo 11 do inciso e incisos da Lei nº 6.429/92. Também quanto à multa que lhe seria aplicada com fundamento no artigo 89, inciso 2º da Lei 38/93, em face da contratação irregular efetivada nos anos 2007 e 2008, conforme se destaca na denota da análise dos contratos de trabalho junto aos autos. Nesse caso, verificamos que os atos praticados pelo gestor responsável foram alcançados pela prescrição da multa, visto já haver decorrido mais de 5 anos após a decorrência deste. Nesse sentido, verificamos o acordo 7.173/2011, que assim registra contratação irregular de servidor, prefeitos municipais, transcurso prescricional, quinquenal em favor do senhor Carlos César Corrêa de Messias, multa ao responsável à época, com fulcro no artigo 89, inciso 2º da Lei Complementar de Estadual 38/93, arquivamento do processo. 4. Verifica-se que o Egrégio Tribunal de Contas tem reconhecido o Instituto da Prescrição quanto decorrido o prazo de 5 anos. Nesse sentido, reconheço a prescrição em relação à multa em desfavor do senhor Paulo César da Silva. 5. Encaminhando o processo ao Ministério Público de Contas, recebeu o parecer da Laura Soruz, procurador-geral Zidio Melo Neto. É o sucinto relatório, excelente. A palavra do nobre procurador. Trata-se de denúncia formulada pelo Conselho Regional de Medicina em face de atos supostamente praticados pela Prefeitura de Praça de Castro, dentre outros municípios, consistentes na contratação de médicos sem observância da regra de concurso público e da obrigatoriedade de regularização dos profissionais junto ao referido Conselho. Preliminarmente, observa-se que o presente processo foi autuado em 2007. Agosto. Houve solicitação de documentos em 2009, sendo atendida a solicitação naquele exercício. A área técnica se manifestou solicitando a requisição de informações junto ao Ministério Público Estadual sobre eventual assinatura de termos de ajustamento de conduta com as prefeituras quanto ao objeto dos presentes autos, tendo tal solicitação sido encaminhada em 2015 e relatório de análise técnica em junho de 2016. Denota-se a existência de lapsos temporais esparsos entre a autuação 2007 e a primeira solicitação de documentos, 2009, bem como entre a requisição de informações da área técnica, 2010, e seu atendimento, 2015, sem quaisquer justificativas nos autos, o que reclama atuação correcional. O relatório técnico, de folhas 200 a 207, aduz que o gestor agiu de maneira totalmente contrária ao ordenamento jurídico, com total desrespeito aos princípios estruturantes da administração, demonstrando que seus atos feriram por completo todos os princípios da administração pública, sendo sua atitude classificada conforme o artigo 11 e seus incisos da Lei de Improbidade, como ato como tal, que atenta contra os princípios da administração. Reconhece, no entanto, a impossibilidade de aplicação da sanção do item 2º do artigo 89 de nossa Lei Orgânica antes do transcurso do quinquênio prescricional. Melhor examinando a matéria, esse MPC observa que não há elementos suficientes para declarar a prescrição da pretensão punitiva no presente caso, visto que os autos não noticiam qual foi o termo inicial da contagem do prazo prescricional, nem fazem referência a eventuais causas interruptivas e ou suspensivas desse prazo. Assim, de acordo com manifestações deste parquê, reafirmamos que a contratação irregular de servidor público é infração do tipo permanente ou continuada, perdurando no tempo até a data do desfazimento do ato. Nesse sentido, o artigo 1º da Lei 9873, ao determinar que o prazo prescricional é de 5 anos, estabelece que este será contado
da data da prática do ato, ou, no caso de infração permanente ou continuada, do dia em que tiver cessado a lei do processo administrativo federal. Por outro lado, também já nos posicionamos no sentido de que, subsistindo o vínculo laboral irregular em relação ao mandato do gestor que o efetivou, a norma de integração a ser adotada deve ser a lei de improbidade administrativa, ou seja, a contagem do prazo prescricional de 5 anos só se inicia após o término do exercício do mandato de cargo em comissão ou de função de confiança. Item 1º do artigo 23 da norma. No caso, não havendo informações quanto ao término do contrato laboral, considerando que o mandato do gestor, senhor Paulo César da Silva, se estendeu até 2012, não há que se falar em prescrição da pretensão punitiva. Apesar dessas considerações, forçoso reconhecer que a instrução não produziu qualquer documentação acerca da suposta contratação irregular de médicos pelo município de Plácido de Castro, bem como não houve a citação do gestor para o exercício do contraditório. Em suma, apesar do tempo transcorrido, o feito não foi satisfatoriamente instruído, o que impossibilita a sua análise de mérito. Desse modo, doutor Sérgio João Isidro opina pelo arquivamento dos autos, sem resolução de mérito, com base no item 4º do artigo 485 do CPC vigente, pela notificação da origem para que observe a legislação pertinente à contratação de pessoal e, no caso de postulantes ao cargo de médico, exige a necessária habilitação profissional e registro no CRM local sob pena de responsabilização em caso de reincidência. Por encaminhamento feito à Corregedoria da Corte para as providências que entender cabíveis e pelo encaminhamento apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar ante o que foi noticiado e o que dispõe o artigo 319 do Código Penal Brasileiro. É o parecer. Com a palavra, o nobre relator. Excelência, antes posto e tudo mais que nos autos consta, eu voto pelo arquivamento do processo e resolução no mérito, com fulcro no inciso 4 do artigo 485 do CPC 2015, aplicável à hipótese por força do artigo 172 do Regimento Interno deste Tribunal, e pela notificação do atual gestor para que observe a legislação pertinente à contratação de pessoal e, no caso de postulantes ao cargo de médico, exige a necessária habilitação profissional e correspondente registro do CRM Acre, sob pena de responsabilização em caso de reincidência. E pelo encaminhamento feito à corrigida dessa corte, para as providências devidas em face da demora injustificada do trâmite deste feito, que comprometeu a sua instrução e, consequentemente, o seu julgamento de mérito, Excelência. E após a sua formalidade de estilo, pelo arquivamento do feito. É meu voto. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Maria. Excelência, eu acompanho o voto do nobre relator, mas para nós alinharmos isso, deve ser dos últimos processos que nós já temos com relação ao CRM. Nos demais, nós julgamos com análise de mérito, porque houve uma decisão judicial que equacionou como as prefeituras deveriam fazer, que deveriam dar um tempo para se ajustar, e nós seguimos essa linha, até por isso não houve nenhuma consequência no atraso do julgamento. Então, apenas que pela notificação, mas com resolução de mérito, para que seja seguida aquela decisão da Justiça. É como vai. Está corretíssimo, excelência. O voto da O relator está aqui assentando para a gente manter a coerência das decisões, nesse sentido também com o relator. Maria de Jesus. Assim, acompanho o voto do relator, excelência. Na unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, passamos para o processo 125.879. Com a palavra, a conselheira Dulcineia Benício de Araújo. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, procurador-chefe doutor Mário Sérgio, senhoras e senhores conselheiros. Eu já inicio pedindo a correção do nome do responsável na pauta, que por um erro de sistema conta aqui a senhora Maria José Dias, sendo responsável o senhor Joaquim Manuel Mansur Macedo. Então, trata-se da prestação de contas do Fundo de Água e Esgoto FAE, relativo ao exercício 2016, de responsabilidade do senhor Joaquim Manuel Mansur Macedo, secretário de Estado de Fazenda, encaminhada a esta Corte de Contas para análise e julgamento nos termos do artigo 61, inciso 2º da Constituição Estadual e artigo 36, inciso 1º da Lei Complementar Estadual número 38/93. O processo foi autuado, registrado e distribuído pela Secretaria das Seções e encaminhado à DAFO, que se manifestou por meio da Primeira Inspetoria Geral de Controle Externo, considerando regulares as contas apresentadas pelo Fundo de Água e Esgoto, FAE, as folhas 4 e 5,
tendo em vista a ausência de movimentação do fundo. Encaminhados autos ao Ministério Público de Contas, o ilustre procurador Dr. Sérgio Cunha Mendonça manifestou-se pela regularidade das contas apresentadas à folha 11. É o relatório, senhor presidente. A palavra nobre, procurador. Trata-se de prestação de contas do representante da, do FAI, Fundo de Água e Esgoto, do Estado, de 2016, o senhor Joaquim Manuel Mansur. A primeira exercícia pronunciou-se as folhas 4 a 6. Verifica-se que, através do ofício 15 de 2017 da Secretaria da Fazenda, de 9 de janeiro deste ano, que aquela pasta informou que o Fundo de Água e Esgoto encontra-se sem execução. Desse modo, considerando a ausência de movimentação e operacionalização do fundo, o Ministério Público de Contas, por Sérgio Cunha, opina pela aprovação da matéria, considerando-a regular, com fulcro no item 1º do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte. Ao parecer, sucinto. A palavra é a nobre relatora. Da mesma forma, senhor presidente, nos termos do artigo 51, inciso 1º da Lei Complementar Estadual nº 38/93, pela aprovação da prestação de contas do, da FAI, né, e de responsabilidade do senhor Joaquim Manuel Manso Macedo, considerando a regular remessa dos autos ao arquivo após as formalidades obrigatórias. É o voto. Em votação, com a palavra o conselheiro José Augusto. Foi relator. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanha o voto, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanha a relatora, excelência. Na unanimidade, nos termos do voto da conselheira relatora, que permanece com a palavra. Não. Permanece. A Maria de Jesus votou. Não, é o próximo processo. Ah, é? É a conselheira Maria de Jesus, com o processo 23.827. Obrigada, senhor presidente, senhora conselheira, senhores conselheiros, senhor procurador. Trato o presente processo de recurso de reconsideração interposto tempestivamente pela senhora Carla Cristina Oliveira Martins, diretora-presidente da Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur, à época, em face da decisão contida no acordo número 10.216, exarado nos autos do processo número 20.377/2015, prestação de contas da Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur, exercício 2014, julgado na sessão ordinária do plenário do dia 30 de março de 2017, onde foi decidido a unanimidade pela irregularidade das contas em razão da contratação de pessoa jurídica para a prestação de serviços contábeis, em desacordo com o artigo 25, caput, da Lei nº 8.666/93, e desconsiderando a necessária demonstração de qualificação técnica com registro no respectivo conselho de classe. E ainda foram detectadas falhas consideradas formais pela ausência de profissional da área de contabilidade para acompanhamento da execução orçamentária da unidade, não apresentação do inventário de bens imóveis, descumprimento ao disposto na cláusula 7ª do contrato número 6 de 2014 e não esclarecimento da prorrogação do contrato de locação número 183/2012. O acordo recorrido fixou ainda a gestora multa prevista no artigo 89, incisos 1 e 2 de nossa lei orgânica, combinado com o artigo 139, incisos 1 e 2 do nosso regimento interno, no valor equivalente a R$ 3.570,00, em razão das falhas apuradas, considerando o efeito pedagógico, bem como os princípios da razoabilidade e proporcionalidade. A gestora foi devidamente notificada do acordo acima citado por meio do Diário Eletrônico de Contas, número 635, de 22 de maio de 2017. Insatisfeita com o teor do referido acordo, protocolizou tempestivamente o presente recurso de reconsideração em 6 de junho de 2017, conforme se depreende da informação à folha 12 emitida pela Secretaria das Sessões. No pedido, a recorrente alega em síntese que não considera a referida contratação como irregular, tendo em vista que, embora tenha sido emitida nota de empenho, a despesa relativa ao contrato não foi efetuada, afirmando não ter ocorrido o dispêndio dessa despesa por parte do órgão. Que o valor da multa aplicada não se afigura justo, razoável e proporcional,
uma vez que não houve dano ao erário, nem dispêndio de quaisquer recursos e nem condenação à devolução de quaisquer valores, e ainda que as irregularidades cometidas não tiveram consequências danosas para a Fundação Elias Mansur. Pleiteia o provimento do presente recurso para que seja proferida nova decisão, reformando o acordo número 10.216, de 30 de março de 2017, julgando a prestação de contas regular com ressalvas e que, alternativamente, a multa aplicada à gestora à época seja reduzida para 100 vezes o valor da UPF, totalizando R$ 714,00. As folhas 17 a 21, a terceira inspetoria analisou as justificativas apresentadas, pelo que emitiu o relatório, propondo o conhecimento da presente defesa e, no mérito, negando provimento ao recurso, mantendo a decisão proferida no acordo número 10.216. O Ministério Público de Contas se manifestou às folhas 27 e 28 dos autos. Os autos estavam conclusos para julgamento, com inclusão na pauta da sessão plenária do dia 19 de outubro. No entanto, foi retirado em face da apresentação de novos documentos por parte da gestora. Considerando a documentação apresentada, os autos foram encaminhados à DAFO para nova análise. Os autos foram novamente submetidos à manifestação do Ministério Público de Contas, que apresentou parecer por meio do ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, Excelência. Não, nobre conselheira, com a palavra o nobre procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, Excelência. Como visto, é recurso de reconsideração da lavra da senhora Carla Cristina Oliveira Martins, presidente da Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur, à época, pretendendo a reforma do Acórdão 10.216, que julgou sua prestação de contas naquela entidade no exercício de 2014. A terceira GCE pronunciou-se às folhas 17 a 21. Após a manifestação de mérito deste parquê, a defesa apresentou a documentação de folhas 32 a 35. Os pressupostos recursais foram integralmente cumpridos, razão pela qual o presente recurso deve ser conhecido. Compulsão dos autos, verifica-se que a recorrente não logrou êxito em remover as irregularidades catalogadas no acórdão, que deu origem ao presente recurso. Desse modo, o colega Sérgio Cunha sucintamente opina pelo conhecimento do recurso, por ser próprio e tempestivo, para no mérito negar-lhe provimento. É o parecer. A palavra nobre relatora. No caso de exame, a gestora recorda a decisão que julgou irregular a prestação de contas da Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur, exercício 2014, bem como do valor da multa aplicada em razão da contratação de pessoa jurídica para a prestação de serviços contábeis em desacordo com o artigo 25 da Lei 8.666 e desconsiderando a necessária demonstração de qualificação técnica com registro no respectivo conselho de classe. Depreende-se dos autos que houve a contratação de pessoa jurídica para a prestação de serviços contábeis em 2014, porém, a recorrente alega em suas razões que, embora tenha emitido a nota de empenho em favor da empresa contratada, administra soluções e serviços limitada, microempresa, a despesa não foi paga. Inicialmente, ao impetrar o recurso, a recorrente não apresentou qualquer documento que comprovasse o não pagamento da despesa empenhada. No entanto, quando o processo já estava incluso na pauta de julgamento, da sessão número 1301, a gestora, por meio de seu procurador, apresentou documento de cancelamento de reza a pagar, afirmando comprovar que não realizou a despesa com relação à contratação da pessoa jurídica supracitada, o que nos levou à retirada dos autos da pauta para análise da nova documentação. Ocorre que o comprovante apresentado não corresponde ao cancelamento da despesa questionada. A irregularidade em questão diz respeito à contratação da empresa Administra Soluções e Serviços Limitada, contrato Fundação Elias Mansur, número 041 de 2014, cujo objeto é a elaboração da prestação de contas do exercício 2013, referente ao processo número 12.156, nota de empenho número 71730378 de 2014, de 6 de maio de 2014, no valor de R$ 17.000. A empresa apresentou nota fiscal de prestação de serviços em 9 de junho de 2014 e, em consulta ao Sistema de Administração Orçamentária e Financeira Contábil Safira, a área técnica constatou que, em 26 de junho de 2014, houve o pagamento integral da despesa à contratada.
A recorrente apresentou documento de cancelamento de restos a pagar, como sendo comprovante do não pagamento da despesa. No entanto, tal anulação refere-se à nota de empenho número 71-7303-0212 de 2015, de 4 de maio de 2015, no valor de R$ 20 mil, cujo favorecido é a empresa Administra Soluções de Serviço Limitada, onde no histórico do empenho consta, aspas, contratação da empresa para consultoria e análise de demonstrativos contábeis, orçamentários, financeiro e patrimonial, a fim de realizar a prestação de conta de 2014. Da Fundação Elias Mansur, da Fundação de Recursos Humanos e Fundos. Em resumo, verifica-se que a despesa gerada em 2014 em favor da empresa Administra Soluções e Serviços Limitada, no valor de R$ 17 mil, e que é objeto dos presentes autos, foi efetivamente paga, não se confundindo com a outra despesa gerada em 2015, em favor da mesma empresa, no valor de R$ 20 mil. Que deve ser objeto de análise da prestação de conta de 2015 da Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur. Quanto ao questionamento do valor da multa, R$ 3.570, em que a recorrente alega que o montante foi exorbitante, desproporcional à peculiaridade do processo, principalmente por considerar que não houve a concretização da despesa, insto frisar que entendemos que a despesa foi paga e ainda esta corte, em julgado semelhante, um acordo número 9.031 de 2014, aplicou multa no mesmo valor questionado. Assim, considerando que o recurso em causa não apresentou argumentos consistentes ao ponto de determinar a pretendida reforma do julgado e o comprovante de cancelamento do empenho apresentado não corresponde à despesa questionada. Considerando que o acordo recorrido se mantém por seus próprios fundamentos, voto pelo conhecimento do presente recurso, por ser próprio e tempestivo, negando-lhe provimento, mantendo-se in toto a decisão proferida por este tribunal na sessão número 1277 do plenário desta corte do dia 30 de março de 2017, por meio do acordo número 10.216, que considerou irregular a prestação de contas da Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur, exercício 2014, e condenou a senhora Carla Cristina Oliveira Martins, diretora-presidente à época, ao pagamento de multa no valor de R$ 3.570. Pela notificação da senhora Carla Cristina Oliveira Martins para tomar conhecimento do teor desta decisão, pela notificação da atual diretora-presidente da Fundação de Cultura e Comunicação, Elias Mansur, para conhecimento do teor desta decisão e adoção das medidas necessárias para a correção das falhas apontadas. E, por fim, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento do processo. É o meu voto, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro José Augusto. Foi relatora. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, senhora. Conselheira do Cinema. Com a relatora, senhor presidente. Na unanimidade, nos termos do voto da conselheira relatora, não havendo mais processos a serem julgados e nem havendo expediente a serem lidos, passamos às comunicações com a palavra o nobre procurador Marcos. Obrigado, presidente. Só cumprimentar aos presentes da sessão. Nada mais. Obrigado. Conselheiro José Augusto. Excelência, no mesmo sentido. Um bom final de semana a todos. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Senhores, cumprimentar todos os presentes, nada mais a comentar. Conselheiro Lucinelli. Cumprimentar todos que nos acompanham pela rádio, cumprimentar todos que aqui estão, senhor presidente, lembrando, não é, do evento que nós teremos com os gestores já no início da semana que vem, não é, já também manifestando a alegria de nós podermos aqui mais uma vez, enquanto Corte de Contas, estarmos aqui instruindo, orientando os jurisdicionados a boa aplicação dos recursos públicos. O evento é segunda e terça. Conselheira Maria de Jesus. Excelência, também quero só cumprimentar a todos que nos acompanham aqui no plenário e pela rádio. Nada a comunicar. Muito obrigada. Senhor presidente, inclusive, lembrando, tem um evento junto isso, com a parceria teremos com a Assembleia Executiva. Um evento de certificação, né, dos participantes do MBA. E também no segundo dia, na parte final do evento, nós teremos aqui, nós teremos a palestra sobre governança inovadora, que é também um palestrante da Infoco. Boa tarde.
feito as comunicações, não havendo nada mais a tratar, encerramos a sessão para os procedimentos de estilo, convocando outra para de hora regimental.